Fala pessoal, beleza? Esse vídeo é muito rápido, mas o intuito é realmente tirar bastante dúvida, uma dúvida crucial que quem faz revisão mecânica de lave seca da Samsung talvez tenha essa dúvida e ainda ninguém não encontrou saber como, tá? Se coloca ou não. Sabe esse anel aqui, ó, quando você vai desmontar a máquina para tirar os rolamentos e retentores, tá? Logo, se você está assistindo esse vídeo e não é mecânico de máquinas, tá? Quando a máquina faz barulho na centrifugação, tá? E esse problema está relacionado ao rolamento da máquina, toda vez que é tirado o eixo, desmontado tudo, sai o rolamento velho, vai sair isso daqui. O que é isso aqui, ó? Isso aqui na verdade é um anel de borracha, tipo um retentor de borracha. Eu vou tentar focar aqui. Vamos ver se vai dar para focar. Não vai dar para focar, mas enfim, é um retentor de borracha e um de inox, tá? Esse retentor aqui, o que acontece com ele? Ele precisa ser colocado de novo, tá? Você provavelmente já fez muitas mecânicas e não colocou, ou não coloca até hoje, mas faz diferença deixar a máquina silenciosa, tá? Isso daqui resolve o problema do atrito, é um barulhinho lá no fundo quando vai centrifugar, a máquina em alta rotação principalmente, e essa borrachinha ela resolve o atrito, tá? Aonde que ela fica? Quando eu vou colocar ela, tá? Eu coloco ela assim, ó. Eu coloco primeiro a borracha, certo? Coloco a borrachinha ali. E logo eu venho com o anel, certo? O anel assim, ó. Dessa forma. Você vai ver que ele vai encaixar certinho aqui. E lá no final, ó, ele vai ficar assim, ó. Tá, gente? Ó, tá aqui, ó. Ele vai ficar assim. Fechou? Então, tá aí. Eu coloco assim, o que eu faço? Eu coloco a graxinha aqui, para quando eu virar o cesto e for colocar o cesto ali no tanque, ele não cair. Mas coloco esse anel aqui, ele vai lá pro fundo, tá? Ele vai lá pro fundo. Ele indo lá pro fundo, ele tira o atrito do rolamento com o eixo, tá? Então deixa a máquina ainda mais silenciosa, tá? Ou seja, a máquina fica zero bala, tá? Então precisa ser colocado esse anel novamente. Esse vídeo provavelmente vai desse jeitinho lá pro YouTube, mas vai assim mesmo, porque o intuito aqui é ajudar. Como eu não posso ficar parando muito, que eu tenho essa máquina, tenho essa para finalizar e tem mais duas lá no carro, tá? Eu vou fazer esse vídeo rápido dessa forma para te lembrar. Coloque esse anel anti-atrito. Não sei se é esse o nome correto dele. Acredito que ele também não se vende, tá? Por isso na hora de desmontar você presta bastante atenção. Mas guarda esse anelzinho. O que eu faço? Nas máquinas que são desmontadas e vão para sucata, tá? Eu faço isso aqui, ó. Eu guardo todos os anéis de retentor aqui, tá bom? Para quê? Para se eu precisar, eu tenho eles ali. Faz diferença, tá? Se você ainda não fez isso, coloca e faz o teste. Você vai ver que na centrifugação vai tirar lá no fundinho aquele ruído, tá? Que pro cliente às vezes não percebe, nem percebe, tá? Mas quem sabe fazer e quer fazer de uma forma 100%, coloca ele, tá? Porque quando tiver em alta rotação, e outra, acredito que ele está ali não só por isso, deve estar ali também para proteção, para durabilidade mais dos rolamentos, tá? Se isso for real, show de bola, já garante, coloca. Fechou? Então fica aí essa dica aí, ó. E se você de alguma forma achou interessante essa dica, dá um curtir, se inscreva no canal, você entendeu? Ou compartilhe esse vídeo com talvez algum amigo técnico que você sabe que faz esse tipo de máquina. Talvez meu conhecimento
Claro, ele é mínimo, perto de muitos amigos aí que tem um conhecimento ainda maior, mas tem coisinha que a gente aprende um com o outro. Talvez ele não sabia se colocasse ou não. Tá aí a resposta, tá? Eu prefiro colocar em tudo porque eu já senti diferença. Fiz 2 máquinas, uma com e uma sem. Na hora da centrifugação eu senti diferença. Eu ouvi a que estava sem o anel com um chiadinho lá no fundo.